Galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Vai uma dicasinha rápida para quem tem um carro que já trocou amortecedor, coxim, batedor, beleta, o barulho não para, barulho parecido de amortecedor. Os que tem estabilizador, você vai direto aqui, ó, na barra estabilizadora, afoga. Afoga. Vem daqui, ó. Essa é desse lado, por isso que tava fazendo barulho mais alto. Fica alojado ali, ó. Trocou, parou o barulho, corre pro abraço, foi resolvido. Mais uma dicasinha da WV, serviços automotivos. Se você gostou, dá um likezinho aí, ó. Compartilha com os amigos. Vamos fazer a família crescer. Valeu, um abraço.